O amor é a alegria pelo bem. O bem é o único fundamento do amor. Amar significa querer fazer o bem para alguém. Ninguém sabe o que Deus faria por nós se não opuséssemos tantos obstáculos à sua graça. Quem pensa que o amor acaba quando começam as penas e os contratempos que a vida traz sempre consigo, é então que o amor se fortalece. Vocês pensam que Deus não fala porque não se ouve a sua voz? Quando é o coração que reza, ele responde. Você deve falar a Jesus também com o coração, além dos lábios. Na verdade, em certos casos, deve falar com ele apenas com o coração. Ao dar-se a Deus, o coração não perde a sua natural ternura. Pelo contrário, essa ternura cresce ao tornar-se mais pura e mais divina. A misericórdia foi prometida a quem teme a Deus e não a quem abusa dela.